De volta ao Brasil, uma onda de ataques de facções criminosas provocou pânico em Fortaleza. Segundo o governo do Ceará, 11 pessoas foram presas e 9 armas, entre elas um fuzil e uma granada, foram apreendidas. Vídeos gravados por celular mostram o momento em que criminosos atacam motoristas no meio da rua, em plena luz do dia. Os ocupantes são obrigados a descer e o carro é incendiado. Mais 3 veículos foram queimados em outros pontos da cidade. Acabaram de atear fogo. O comércio teve que fechar as portas. Tiros foram disparados. Bala, menina, bala, Rio Dengue. A polícia sobrevoou áreas da cidade na busca pelos criminosos. 6 adolescentes foram apreendidos. Segundo as autoridades, o motivo dos atentados é uma disputa pelo domínio de territórios por organizações criminosas ligadas ao tráfico de drogas. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.